Hoje estamos aqui mais uma vez com uma liturgia belíssima, onde vai nos orientar, vai iluminar a nossa caminhada. Mas para isso, antes de meditarmos o Evangelho de Lucas no capítulo 13, versículos de 1 a 9, invocaremos sobre nós o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Neste mesmo tempo, contavam alguns o que tinha acontecido a certos galileus, cujo sangue Pilatos misturara com os seus sacrifícios. Jesus toma a palavra e lhes pergunta: pensais vós que estes galileus foram maiores pecadores do que todos os outros galileus, por terem sido tratados deste modo? Não digo-vos, mas se não vos arrependerdes, perecereis todos do mesmo modo. Ou cuidais que aqueles 18 homens sobre os quais caiu a torre de Siloé e os matou, foram mais culpados do que todos os demais habitantes de Jerusalém? Não, digo-vos, mas se não vos arrependerdes, perecerais todos do mesmo modo. Disse-lhes também esta comparação: um homem havia plantado uma figueira na sua vinha, e indo buscar fruto, não o achou. Disse ao viticultor: eis que 3 anos há que venho procurando fruto nesta figueira, e não acho. Para que ainda ocupa inutilmente o terreno? Mas o viticultor respondeu: Senhor, deixa-a ainda este ano. Eu lhe cavarei em redor e lhe deixarei adubo. Talvez depois disto dê frutos. Caso contrário, cortá-la-ás. Palavra da salvação. Glórias a vós, Senhor. Então, neste início do Evangelho, nos responde àquela pergunta: por que fulano está na igreja e está sofrendo? Por que, se existem tantas outras pessoas ruins na face da terra e estão tão felizes? Por quê? Então, aqui nós temos claramente esta resposta. O sofrimento não é uma desgraça, não é porque o indivíduo é ruim que ele mereceu tamanha cruz. Mas os nossos sofrimentos, as nossas dores, elas devem servir para a nossa santificação. Aqui, em 2 episódios, nós ouvimos a mesma resposta de Jesus: mas se não vos arrependerdes, perecereis todos do mesmo modo. Ou seja, quem está passando por uma cruz difícil, pesada, e aquele que está vivendo uma vida mais tranquila, ambos precisam se converter, ambos precisam se arrepender e estar na presença do Senhor para que seja salvo. Olha que leitura instigante. Precisamos nos arrepender hoje, não é amanhã, hoje, independente da situação que estamos vivendo. Precisamos de estar buscando o Senhor incessantemente. E depois nós vimos aqui o exemplo da figueira.
que não estava dando fruto. O que o Senhor da vinha disse? Vamos adubar, vamos cuidar desta planta para que ela floresça, para que ela não apenas dê galhos bonitos, mas que ela seja frutuosa. Então, neste momento de reflexão, pensemos como está a nossa caminhada. A nossa caminhada está pautada no arrependimento, na oração, na busca pela santidade. Como estamos vivendo o nosso dia a dia? Estamos frutificando ou estamos simplesmente aqui plantados na terra, como diz o Evangelho, apenas ocupando um espaço? Nós viemos a este mundo para seguir e para servir a Jesus e ao outro, àquele que está precisando da nossa mão amiga. Continuemos então firmes em oração, hoje sábado dedicado a Nossa Senhora, modelo de evangelizadora, de missionária, modelo de servidora. Ela esteve a serviço desde a sua juventude até o último dia da sua vida, onde nós colhemos relatos de sua vida diária. Então continuemos unidos em oração por todos aqueles que estão vivendo momentos difíceis. Não é porque é pior ou melhor que o outro, mas é porque é o momento da cruz. E cada um de nós já tivemos ou teremos esses momentos também, onde nós precisaremos ter mais paciência, onde nós precisaremos intensificar a nossa oração e os nossos dons. Continuemos tão firmes e unidos na presença do Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Continuemos unidos com a graça de Deus. Amém.